As mulheres africanas, ou pretas em geral, fazem tranças, tiram fotos e são legais. Mas com perucas, cabelo loiro das mulheres brancas e dos seus cavalos longos e lisos. O mundo é o que nem duvido. A África é onde mais se usam perucas. Que colonialidade do corpo e da beleza. Mas quem te disse que o teu cabelo é ruim? Com ele você é feia e tens que fazer arranjos com os delas. Quando é festa para ir, não vai, porque não comprou nova peruca. Cabelo loiro que traz beleza. Tantas mais esclarecidas que pensam, presidentes, ministras, deputadas, doutoras, e todas em geral, na corrida de embelezamento. O teu cabelo é tão curto, porém é muito lindo. Os teus olhos não são azuis, pois não és um desenho artístico. Por isso não mude, mas conserve. Conserve aquilo que esse doce sol te oferece. África, maravilhosa mãe pura, calma e simpática que a lua. Os homens africanos ou pretos em geral preferem mulheres de pele branca que preta. Mesmo já ter casado na África, quando chegam à Europa, América ou Ásia, arrumam um novo casamento com uma loira branca. Ou com uma velhinha, nada importa, basta que seja branca. Que traição à negritude, que decepção ao Deus preto, do solo africano. Padrões em todos os níveis, assimilação progressiva. Até imitando a melodia, porque a língua e a forma de falar do branco são mais lindas. Embora o branco, mesmo nascendo na África, nunca imitará nada, pois nada lá vale. Por isso os de lá moram e ressuscitam na Europa. O branco tido como anjos de guarda, o preto se considerando o diabo do inferno. Que tristeza! Se africanize, se reafirme, revalorize, desconstrua e reconstrua. Deixa a peruca e ama a tua beleza. Deixa a loira branca e casa com uma deliciosa preta. Deixa a velhinha que tem como máquina do sexo. Acorde e vive o teu mundo.